Essa mulher foi a garota propaganda da marca de palito Gina. Mas, quem é Gina? Seu rosto ilustrou as caixinhas de palitos. Gina, na verdade, é Sofia Burke, ex-modelo publicitária paulista, que emprestou o rosto para a marca e virou símbolo dos famosos palitos. A marca virou tradição no mercado, sendo conhecida por diversas gerações. E voltou com tudo, depois que uma página do Facebook com milhões de seguidores, com o nome Gina Indelicada, faz sucesso com postagens divertidas, mas sem nenhuma relação com os palitos. E quem é a mulher loira das caixinhas de palito? A loira, Sofia Burke, conhecida como a Gina da Caixa de Palitinhos, agora tem 61 anos de idade, tem origem polonesa. Chegou no Brasil, quando tinha apenas 5 anos de idade. Dos 16 até os 32 anos de idade, trabalhou como modelo, mas o trabalho que a consagrou foi como a Gina dos palitos. A foto foi tirada quando ela tinha 29 anos de idade. Ela teve que mover um processo contra a marca, pois recebeu pouco por esse trabalho, como não sabia que sua imagem seria usada nas embalagens dos palitos, mas desistiu do processo. Ela deixou de ser modelo. 3 anos após a foto, ela resolveu mudar de ramo e trabalhar com turismo. A foto da caixinha foi tirada em 1979, que marcou para sempre Sofia, como a moça da caixa de palitos. Gostou desta curiosidade? Então deixe seu comentário e se inscreva no nosso canal. Até mais!